Pouco tempo atrás aí passou na HBO Chernobyl, uma minissérie espetacular. Teve até programa aqui no canal, né, seu e do Bruno, que vocês indicaram a série. Realmente aquele tipo de produto da HBO diferenciado mesmo, né? Maravilhoso, cara. E trouxe de volta à tona esse assunto que foi a catástrofe de Chernobyl, né? Catástrofe nuclear, a maior catástrofe nuclear da história da humanidade, né? E aí, Danielzinho, muita gente começou a discutir a respeito de Chernobyl e tal, e a editora Geektopia lançou este petardo aqui. Nossa, lançou muito recente, é sensacional. Já de cara aqui, eu abro esse programa falando que é um dos grandes quadrinhos deste ano lançado no Brasil, E cara. faz um link direto com a série de uma forma um pouco diferenciada, porque a série mostra o acidente. E aqui nós estamos muito tempo depois, se não me engano, em 2010, né? Isso. E é do Emmanuel Lepage. E o Lepage, ele é o próprio personagem aqui que vai visitar a Chernobyl pós-catástrofe. Então, para quem assistiu a série, vai ter um complemento do que aconteceu depois. É, quando acontece a catástrofe, o Lepage, ele tem 19 anos, tá lá na França, né? Ele mora em Paris, e aí ele assiste na televisão, né? Como todo mundo fica atônito com aquilo que aconteceu. Mas beleza, né? Vira uma história, vira aquela coisa que assombra ele de vez em quando. Mas depois ele, quando adulto já quadrinista e tal, ele fica amigo de uns caras ativistas, né? Contra a causa nuclear, né? Eles formam uma espécie de coletivo de artistas e de ativistas. E aí, 20 anos depois, ele é convidado a visitar Chernobyl e retratar tudo que ele vê lá, todas as imagens, retratar esse cenário aí tão comentado, né? Como ele ficou depois de tantos anos, né? Justamente para mostrar o problema que foi e que o problema continua até hoje, né? E o problema continua até hoje. Você falou bem, Denis. E olha que coisa interessante. A série Chernobyl, ela trouxe à tona a discussão da época. Falou-se muito sobre a incompetência soviética, toda a catástrofe que aconteceu, a quase destruição do continente europeu e tudo isso, mas tudo localizado na época. As pessoas não estão discutindo o problema nuclear hoje, porque o problema nuclear persiste e aquele acidente que aconteceu lá pode tornar a ocorrer em qualquer lugar do mundo, porque tem usina espalhada para tudo quanto é Para lugar. tudo quanto é lado. E me parece que não discutir isso é até um pouco sintomática da geração que a gente vive, né? Porque isso não está sendo discutido nesse momento. Então, publicar quadrinhos como esse, tentar trazer essa discussão mais pé no chão, eu acho importantíssimo, cara. Total importante, cara. Tanto é que o quadrinho abre ele conversando com esses amigos ativistas aí, e eles falam das usinas nucleares que tem na França, que são Exatamente. perigosas, né? E eles ficam falando, bate muito na questão da manutenção, se é viável a longo prazo. Tem muita discussão assim, mas não é uma discussão chata, é uma discussão que acontece ali entre uma roda de amigos mesmo, deles conversando, né? E aí, com esse convite, cara, quando ele recebe esse convite, ele fica tentado a aceitar, né? Ele fala, putz, vai ser interessantíssimo. Mas ao mesmo tempo ele está indo para uma zona de contaminação, um dos lugares mais perigosos do mundo, né? Perigosíssimo, né? E ele fica muito nervoso. Cabe dizer que o Lepage, ele já era um quadrinista muito consagrado, muito tarimbado na França. Ele tinha uma carreira e tanto lá. Esse é o primeiro quadrinho dele que sai no Brasil, mas eu já tinha ouvido falar muito bem, o primeiro e único que eu li, viu? Mas eu já tinha escutado falar muito bem dele, assim. Ele é um desenhista sensacional. Então, quando ele recebe esse convite, ele já tinha uma carreira de quadrinista, mas ele sentia que precisava de mais, precisava de algum desafio ali. Aí ele aceita. Imediatamente ao aceitar, ele começa a arrepender, né? Ele É começa a ficar verdade. preocupado. Ele fala: Puta, o que que eu fiz, bicho? Eu topei essa parada aí, só que é um negócio super perigoso. A família fica As super reticente. pessoas próximas dele falam: o que A você tá esposa, os fazendo, filhos cara? ficam preocupados. Falam: Meu Deus, sério, você vai pra lá? Uma das coisas mais perigosas que você pode fazer nesse mundo. Na mente dele, ele vai encontrar várias aberrações, cachorro de cinco patas, gente deformada e tal. Ele fala assim: o que eu vou fazer lá, É, ele fica cara? muitíssimo preocupado, tanto é que ele tem um efeito psicossomático na mão dele, né? Que trava, que ele fala assim: Puta, eu não tava conseguindo mais desenhar. Desenhar. Será que era nervosismo? Será que era ansiedade? O que que tava acontecendo comigo ali, né? Aí, beleza, ele vai pra Chernobyl. Ele encara a parada, vai com um grupo, esse grupo de amigos aí. Tem outro desenhista, quadrinista acompanhando ele, tem uns pesquisadores, tem estudiosos aí, universitários e tal. E ele vai com a cabeça virada, ele vai inclusive lendo um livro, cara, Vozes de Chernobyl, você É trouxe um aqui. detalhe interessante, mostra um quadro que ele tá lendo o Vozes de Chernobyl, da Svetlana Alexievich, que é um puta de um livraço. Serviu de base, inclusive, para a série da HBO. É maravilhoso, cara. A Svetlana, ela é uma das ganhadoras do Nobel, ganhou o Nobel em 2015, e aqui é uma de suas obras máximas, a mais popular, vamos dizer, por conta do Sim. tema, mas ela tem outras coisas maravilhosas. Recomendo muito, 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 e serve como um complemento. Se você gostou da série Chernobyl, gostou do Primavera em Chernobyl,
pegue a vozes aqui do a voz de Chernobyl, porque é sensacional. E acho que foi a parada que começou. A fonte, né? A fonte assim. Principal e o principal catalisador dessa discussão voltar à tona aí, né? E só que esse livro não ajuda ele a ficar com a cabeça fresca, né? Pelo contrário. Não, ele fica ainda mais tenso, porque é um livro com entrevistas das pessoas que viveram aquele momento, né? Então é um livro bem pesado, bem tenso. E como ele lê o livro, várias das coisas são mostradas na série, por exemplo, eu só descobri assistindo a série, ele já sabia, desde da necessidade de matar todos os animais, até o pessoal que teve que retirar os detritos radioativos e blá blá blá, os bombeiros que morreram, ele sabia de tudo isso, ele conhecia a história de Chernobyl. Conhecia. Ou seja, ele sabia onde ele estava entrando. Ele chega lá preparado e preocupadíssimo, cara. Tanto é, qual que é a ideia dele? Ele fala assim, bom, eu tenho amigos que registraram Chernobyl com fotografias, eu tenho outros que vieram e fizeram telas e depois fizeram uma exposição. Eu vou fazer o que eu sei, que é um quadrinho documental. Eu vou registrar tudo, inclusive registra, como a gente falou, esse começo do convite surgindo, dele conversando com a família, esse trajeto dele no trem, que ele tá lendo Voz de Chernobyl, até a chegada na cidade propriamente. Uhum. A splash page, a página dupla, que mostra a primeira visão que ele tem de Chernobyl, é impressionante, ele já te deixa assim extasiado, cara. Ele é um artista de mão cheia, ele desenha demais. O texto dele é extremamente conciso e muito bem colocado. É. O tempo inteiro ele narrando as palavras dele mesmo, o que ele tá vendo. E Primavera em Chernobyl é um quadril transformador, porque transforma ele ao longo da trajetória. É. Na medida em que ele não encontra nada daquilo do que ele esperava. Ou, na verdade, ele encontra parte, mas ele esperava uma monstruosidade que não está presente. Isso pega ele no contrapé e pega você, leitor, bicho, no contrapé. Duas coisas maravilhosas aí. Como é um negócio documental, tem muito desse quadrinho aqui que ele pegou do sketchbook dele lá. Ele fazia muitas cenas na hora, muitos desenhos na hora, né? Pouca coisa ele fez depois. Fez mais pra questão da condução da narrativa, mas muitos dos desenhos ele fez lá. Então ele tava com a mão travada, preocupado, fazendo desenhos tensos, nervosos, duros. Não podia sentar no chão por causa da radiação, podia apoiar nas coisas. O giz dele cai no chão, ele não pode pegar. Tem vários desses detalhes. Então imagina a tensão. Ao chegar, esse medo dele, essa tensão, tipo, tudo deixa ele muito nervoso, né? Ele até aceitar a comida dos outros, né? Até porque ele chega lá, claro, passam várias regras pra eles lá de higiene, higienização, né? De cuidados e tal. Então ele fica preocupado com tudo mesmo. Tipo isso, caiu o giz no chão, ele não pode pegar mais. Uhum. Ele não pode sentar num gramado pra ficar desenhando o que ele tá vendo. Tem um monte de regra lá. E ele fica o tempo inteiro com um dosímetro. Ele consegue criar umas cenas de suspense mesmo, que começa o contadorzinho a disparar lá, os bichos têm que dar no pé, né, cara? Vão sair daqui, disparou. Então isso é uma coisa maravilhosa que reflete no desenho dele. E tem a segunda coisa que torna esse quadrinho sensacional, além do traço do Lepage, que vai evoluindo aí, é a descoberta dele de que Chernobyl não é o terror que ele tinha na cabeça, né, cara? Pelo contrário, na verdade, óbvio que é uma região problemática, tem mais de 2.000 famílias morando lá ainda, mas ele acaba vendo esse lugar como um lugar bonito, ele acaba se afeiçoando ao lugar, vendo que as pessoas, em certa medida, elas vivem felizes lá. Tem algumas frases que eu separei aqui, olha o que ele fala a esse respeito, Danielzinho. Alguma coisa aqui não fecha. Me pediram para desenhar Chernobyl. Estou aqui para revelar o horror e meus desenhos são todos coloridos. É, com o passar do tempo, esse primeiro medo inicial dele, essa arte carregada, escura que ele estava fazendo, bem de quadrinho de terror mesmo, vai virando uma coisa leve, uma coisa maravilhosa. A cabeça dele vai mudando, a percepção dele da cidade vai mudando e aí vai mudando o traço, né? E vai, inclusive, soltando a mão dele ali, melhora. Ele para, ele esquece que ele estava com a mão travada. Ele vai soltando, bicho. Essa evolução dos desenhos, puta, é espetacular. Em outro momento, ele reconhece que o lugar é bonito, que as pessoas são boas, que o lugar é belo. E aí ele fala assim, a beleza radiante do lugar, a expressão não seria inapropriada, inconveniente, indecente até para falar de Chernobyl? Beleza radiante? Mas eu fui encarregado por uma associação de testemunhar a catástrofe. Beleza radiante? Achei que vinha roçar o perigo, a morte, e a vida se impôs sobre mim. E ele fecha com essa paisagem bonita demais. E aquilo te transforma na leitura também. É muito legal, cara. É muito, cara, muito. Essa coisa transformadora do quadrinho é sensacional. E dá uma outra visão mesmo. Pra quem assistiu a série, pra quem leu o livro, aí você pega agora o Lepage com esse olhar poético, esse olhar maravilhoso, benevolente que ele dá pra cidade, pras pessoas ali, né? Puta, abre a cabeça assim, expande os horizontes. É bonito, é refrescante, cara. É uma delícia. A coisa do cenário também influencia muito ele, né? Ele começa a ficar fascinado com as cores de Chernobyl.
e o contato com as pessoas que estão lá também, né? Porque tem gente que mora lá, como o Ale falou, tem um monte de família que ainda mora. Tem umas que moram por necessidade, porque realmente não tem para onde ir, não consegue sair de lá de nenhum. Tem algumas que foram removidas e voltaram depois. Voltaram por conta de suas raízes e tal, por conta de ser apaixonados pelo, tipo, pelo cenário aqui lá. É a minha terra. Por escolha, né? Tem uns que não podem e tem outros que estão lá por escolha. E tem até uns que não acreditam muito, falam assim, ah, a radiação não dá nada. Eu vou catar, eu vivo de pegar lixo, pegar chumbo, pegar não sei o que lá. Uhum. Há anos eu chego na zona, porque tem uma zona, um perímetro lá, que realmente é o mais tenso de todos, né? É o mais próximo da cidade, né? Do reator nuclear lá que explodiu. Aí os caras ficam fazendo, tem um cara que fala, ah, eu vou lá direto e não acontece nada. Eu tô aqui, ó, faz 20 anos que eu tô aqui. Meio bonachão assim. Sim. Então tem esses lados aí das pessoas que moram lá. Aí o Lepage começa, tipo, tá numa cidade que ele começa a ver beleza, ele vê os bosques, ele vê os animais, tá cercado de pessoas maravilhosas, começa a ver as crianças de Chernobyl, né? Isso tudo puf, abre a cabeça dele. Ao mesmo tempo, ele tá, ao redor dele é uma cidade fantasma, aquilo é assustador, ele sabe o que aconteceu e vai tendo um paradoxo mental na cabeça dele, cara. É muito bacana essa sequência descoberta dele. E a série Chernobyl fala posteriormente que provavelmente o acidente acelerou o fim da União Soviética, porque tudo ruiu. Tem um momento aqui interessante também, que eles mostram isso. Ele vai visitar uma cidade que se chama Pripyat. E Pripyat foi desenhada para ser a cidade mais absurda de todo o universo soviético. Era a cidade modelo mesmo, né? Cidade modelo. Aí eles falam, Pripyat pretendia ser a vitrine de um comunismo com uma face humana. Uma alternativa coletiva e feliz ao individualismo capitalista. Então aquela cidade era para ser uma resposta ao capitalismo ocidental. E ele chega e encontra uma cidade completamente fantasma, devastada, toda zoada, ocupada pela natureza, porque a natureza realmente, mesmo naquela área de radiação, vai lá e ocupa tudo. E nesse quadro você percebe que realmente a catástrofe de Chernobyl acelerou esse processo de desintegração da União Soviética. É, mais uma das camadas que tem nesse gibi, né, cara? Uhum. Olha que maravilhoso. Eu adoro esse fator documental, né? Que ele não esquece nenhum momento de registrar mesmo tudo ali que ele tá vendo e passar isso pra gente, cara. E é muito sincero, é muito honesto o cara colocar tudo que ele coloca aqui, né? Total. É essa culpa que ele sente, ele fala, puta, eu tô registrando uma coisa que eu tô achando bonita, mas não deveria achar bonita, eles não me mandaram aqui pra isso, né? Como você leu aí. É muito sincero, muito honesto, cara. Então, assim, vai na fé, porque é simplesmente espetacular. A edição da Geektopia também merece elogio aqui, viu, cara? Oh. Puta no formatão, capa dura, 168 páginas, O preço sugerido é de R$79,90, mas pelo link do Pipoca dá pra comprar sempre com um descontinho aí, né? E você descobrir coisas a respeito da região de Chernobyl é também sempre interessantíssimo. Por exemplo, uma das coisas legais que acontece, legais entre aspas, mas uma das coisas interessantes é que eles descobrem que a radiação se comporta de uma maneira muito esquisita. Às vezes, na área de maior risco, tem o que eles chamam de áreas limpas. Uhum. Simplesmente, do nada, tem uma área que não está contaminada. É por isso que eles ficam com um contadorzinho o tempo inteiro lá, né? O tempo todo. Então é isso. É um quadrinista francês visitando Chernobyl com todos os medos possíveis que uma pessoa pode ter de visitar uma região dessa, desabrochando como artista, como pessoa e fazendo um dos trabalhos da sua vida, cara. Perfeito. É impressionante. Não vamos dar spoiler aqui, mas o final é sensacional, cara. Muito bonito. Final bonito pra caramba, super condizente com a obra. Olha, que gibizaço mesmo. É assim, de cabo a rabo, ele é impecável. Eu adorei tudo que eu li aqui. Agora eu quero mais coisas do Emmanuel Lepage no Brasil. Olha, precisa sair mais coisa dele, cara. Se precisa, Danielzinho. Que nem você disse, foi o único que você leu dele. Eu também só li esse. Inclusive, eu nem comprei ainda. Esse aqui você me emprestou pra gente fazer o programa. Mas vou adquirir e recomendo que todos vocês adquiram também. Faço votos aqui pra Geektopia, então, trazer mais coisas do Lepage, porque já estamos boca abertos e viramos fãs. É isso aí. Você já leu esse gibi? Não? Então dá uma chance, porque é um dos grandes quadrinhos de 2020. Se já leu, vamos trocar uma ideia também sobre a série, sobre o quadrinho. Vocês curtiram? Vocês já leram Vozes de Chernobyl? Este livraço aqui também saiu pela Companhia das Letras, recomendo para todo mundo. E são três leituras super complementares que vai expandir completamente seu conhecimento aí sobre essa catástrofe que abalou a humanidade. É isso aí. Tchau.